a bola aqui no lado esquerdo. Vem Joinville, bola Genaro. Gol de Joinville. Genaro, camisa número 16. Ele recebeu ali na frente, fez a jogada individual. Tá aí o goleiro William saindo com a bola, como quem não queria nada, meteu ali pro Genaro. Aí ele puxou a marcação, pé direito na bola no canto direito. Não deu pro goleiro Henrique. Está aberto o marcador na cidade de Tubarão. Agora 1 para Joinville, 0 para Tubarão. Ô, Thiago! E aí tava distante a marcação dele, aproveitou e partiu pra cima, né? Girou pro gol, já batendo cruzado, rasteiro, que dificulta muito a defesa do goleiro. E aí o Genaro chega então a seu quarto gol nesta Liga Nacional de Futsal. Do outro lado encontra dificuldades, porque Joinville marca muito bem. Olha ali por cima na cobertura, seu goleiro William pintou o gol! Pra galera, Evandro. Camisa 18, em outro ângulo. Tá aí o Evandro, esperto, deixou o William no meio do caminho. Não deu pro William, agora tá lá no placar. Empata o time de Tubarão. Marca sob pressão, tentando roubar a bola no ataque. Olha aí, roubou, pintou o gol da virada. Jogada do Evandro, deixou a marcação no chão, não deu pro goleiro William. Agora, Evandro marca o segundo gol na cidade de Tubarão. 2 para Tubarão, 1 para Joinville. Lá na frente, chegou, limpou bonito o Raul, tocou para trás, olha o gol! Jogada do Raul, deu um presentaço pro Leco. Dá uma olhada no lance. Raul limpou o marcador, entrou, foi pra cima, encarou o goleiro, falou que ia chutar, não, escorregou e a bola chegou pro Leco. Leco marca o primeiro gol dele no segundo tempo. Liga Nacional de Futsal. Vem pra frente outra vez agora o Raul pro time de Joinville. Raul! Recebeu a bola, armou pro pé esquerdo. Pé canhoto, que tiro foi esse? Raul é o nome dele. E agora Joinville vira pra cima de Tubarão. O jogo tá sensacional pra você aqui na N Esportes, na LNF TV. Demais, compartilhe as emoções do jogo. A nossa internet aqui, mas já está tudo resolvido. Vamos nessa. Lá vem bola no meio, olha o Tubarão. Empata mais uma vez o jogo aqui na cidade de Tubarão. No cruzamento que veio da direita, ele estava no meio da área. Empurra a bola para o fundo da rede. Paquito empata o jogo de novo.